Coisas que não dão certo. Conseguiu, não. Olha lá, que legal. Tá fazendo tudo errado. Olha. Também não vai. E veja, também não vai. Só Ixi. teve. Olha que ele ficou legal. Ixi, não desculpa. Growing up, I always Vamos thought that fazer waffle cones were literally sorvete, something that was pre-made in a factory somewhere. So when I went to an ice cream shop, I never really had an colocou na appreciation for forma. these Olha que pieces of legal. art, but it's actually one of the most fun things I've Senta ever aqui, done ele of vai any pôr. sort. It's Ele literally vai like an art. You take a tirar. waffle that's so thin Vai that you can't even like see colocar it, and you put it into ali. this little Vai acontecer. doohickey, and Olha you que spin it around, and it legal. makes like Será the que é bom? perfect cone. You can't tell me that this Sorvete. isn't satisfying. Come on. Que legal essa blusa. Ó, olha. É. Você quer uma dessa? Não. Por que não?